começar, gente, eu vou precisar das abobrinhas, olha como elas estão lindas, do azeite, do alho, cebola, eu vou usar colorau, esse tempero aqui, ó, chimichurri para dar um gostinho, molho de tomate, carne moída e a mussarela picada. Eu vou começar preparando o molho, então vamos lá? E para começar o molho, eu vou acrescentar mais ou menos umas 2 colheres de azeite, um pouquinho de azeite, é só mesmo para fritar o alho. Aí eu vou acrescentar o alho. Deixar ele fritar um pouco. Aí depois que deu uma fritada no alho, você acrescenta a cebola. E também deixa ela fritar um pouco. Aí você já pode acrescentar 1 colher de sal. Um pouquinho assim de sal. E vamos colocar a carne. Eu coloquei um pouquinho de sal, e depois eu vou experimentar, tá, gente? Pra ver se eu vou precisar de sal. Então, eu coloco só um pouquinho, pego uma picadinha junto com o alho e a cebola. Aí, agora, eu vou deixar a carne fritar um pouco e acrescentar os outros ingredientes. Aí, eu coloco mais sal. Olha, gente, a carne já fritou bem, tá vendo? Bem frita. Agora eu vou acrescentar 1 colher de colorau, sim, ó, 1 colher de colorau, só um pouquinho para dar bastante cor, e vou misturar. Aí, gente, eu já posso colocar o molho de tomate. Eu vou colocar tudo. Esse molho de tomate, ele tem os tomates inteiros, ó. Mas como ele vai cozinhar, ele vai desmanchar os tomates. Coloca tudo. E mexe. Gente, quando eu faço molho, eu costumo colocar uma picadinha de açúcar, que é pra tirar a acidez do tomate. Mas bem pouquinho mesmo, tá? Aí você coloca açúcar e mexe. E também você já pode acrescentar a água. Um pouquinho de água, que é para fazer o caldo do molho. É bem pouquinho água, tá? Aí você mexe e deixa ele ferver. Agora ele vai apurar para cozinhar bem o molho. E também você já pode colocar 1 colherzinha de chimichurri. Eu costumo colocar um pouquinho só. Aí, gente, enquanto o molho tá apurando, eu vou preparar, limpar e preparar as abobrinhas. Aí, com o auxílio de uma faca, eu faço assim, ó. Eu vou tirando o miolo, que é a semente da abóbora, né? Tira toda a semente da abóbora. Aí, com uma colher, você acaba de tirar a semente. Assim você vai fazer com todas as partes.
Aí, gente, eu já lavei, ó, tá vendo? E tirei toda a semente dela do meio. Só que a casca você não tira. Olha, gente, eu coloquei na panela. Aí eu vou acrescentar um pouquinho de sal, só pra pegar assim, só um pouquinho. Umas pitadinhas de sal, tá vendo, ó? E vou deixar ela cozinhar, dar uma pré-cozida na abóbora. Aí eu volto pra continuar. Aí, gente, ó, já tá bom. Já dei uma pré-cozida na abóbora. E agora eu vou escorrer ela pra poder montar na forma. E depois que eu dei uma pré-cozida na abóbora, olha, ela cozinhou um pouquinho, eu arrumei ela tudo na forma e agora eu vou montar. E aí, gente, pra montar, eu vou colocar um pouquinho da mussarela aqui embaixo, assim, ó. Vou colocar um pouquinho da mussarela. Todas elas. E vou colocar o molho da carne que eu tinha feito, já esfriou, né? Aí eu vou colocar o molho assim, ó. Colocar bastante molho. Todas elas, mexer bastante, colocar bastante molho. E depois, gente, que eu coloquei bastante molho, eu vou colocar novamente a mussarela. Fica tudo assim por cima. Bastante mussarela. E agora eu levei ao forno a 180 graus para derreter o queijo e também dar uma gratinada. E olha, gente, o queijo já derreteu e olha como que ficou as abobrinhas. Agora eu vou retirar e vou servir, vou colocar na mesa para servir. E, gente, não deixam de se inscrever no meu canal. Dá um joinha e compartilhar. E olha, gente, eu já tirei do forno e olha como que tá. Deu uma gratinada, o queijo derreteu e olha como ficou. E agora é só servir. Gente, assim ficou a abobrinha, olha que delícia. Muito gostosa e muito fácil de fazer, né? E pra janta dessa segunda-feira, eu fiz também arroz temperado com alho. Aqui tá o que sobrou do molho que eu coloquei na abobrinha, a farinha, groselha, suco de groselha. Aqui tá o molho e essa é a nossa janta dessa segunda. É bem simples, mas tá muito gostosa. E se vocês gostaram, gente, não deixam de se inscrever no meu canal e deixem um comentário também se gostaram. E até a próxima receita, que Deus abençoe a todos!